o que você acha que ela tá escondendo? Não sei. Mas quero investigar. Com esse plano, eu vou com tudo. Tem que sair perfeito. E esse lindo passarinho vai me ajudar a conseguir isso. Mara! Hã? O que tá fazendo aqui? Nada. É... saí pra tomar um ar fresco. Ai, você tá muito estressada e isso não é nada bom porque atrai vibes negativas. E por isso eu fiquei contente de te encontrar aqui. Porque sair muda a sua energia, te relaxa 100%. E nada melhor que relaxar pra tirar essas olheiras que você tem. Então, relaxa, Mara, que vai te fazer muito bem. Bom, agora eu já fiz a minha boa ação do dia. Agora sim, me conta direito. Como seria? Como seria o quê? Mara, você tá muito lenta hoje. Como seria a ideia que você tinha pra baixar a bola do Alex? Ah, claro. Eu pensei em fazer um vídeo tipo solidário, que nem o dele, só que muito melhor. Como? Bom, olha, temos que criar uma faixa de segurança pra um pássaro ameaçado de extinção. Você lançaria uma campanha pra repovoar uma área da Amazônia. Na Reserva Carmim, essa ave poderá descansar feliz e ser livre graças a você. E você seria tipo uma defensora dos animais em perigo de extinção. Adorei. Principalmente a parte de ter uma reserva natural com o meu nome. Fora que a Vibe Green tá super na moda. É, e você teria muitos views e muito mais likes que o Alex. E além do mais, podia tentar mudar o nome da espécie. Já imaginou? O pássaro carmim. Sim, sim, tudo pode acontecer. Óbvio. A proposta da gravadora é muito boa. Me entusiasmou muito também. Eu vou poder terminar a música que comecei com a Helena e que não pudemos fazer por causa do acidente, né? Uhum. Mas me conta de você. Como foram as coisas esse tempo todo? Bem, bem. Você andou vendo meus posts no perfil, né? Sempre vejo seus comentários. Bom, mas não é a mesma coisa que ver pessoalmente, né? Pelo que eu vi, você não tem mais de uma foto no mesmo lugar. Você não para nunca. O que foi? Tava em Amsterdã da última vez que conversamos por telefone. É, e eu tive que sair correndo.